DDR2, 2 GB, 24 pinos, 12 volts, né? Capacitor bom, capacitor todos bons, MOSFETs, nenhum problema, nenhum esquentando. Tudo bom. Ela tem 4 entradas USB para colocar teclado USB e mouse USB, mas ela funciona com PS2, mouse, teclado, PS2. Dissipador de alumínio, né? O problema era aqui, ó. Quando ela estava vibrando muito, aqui tinha um cooler e ele estava rachado. Uma paleta aqui estava rachada e ele estava desequilibrado. Então ele rodava desequilibrado. O que é o desequilibrado? Né? Desequilibrado é porque está sem equilíbrio. Então ele estando sem equilíbrio, ele vibra muito. Ele vibrando muito, ele transfere vibração para o gabinete inteiro. O gabinete todo estava vibrando. Isso que estava irritando o meu amigo. Porque à noite, aquele barulho da vibração do cooler rachado, assobiando, fazendo barulho igual assobio mesmo. Assobiando, aquele silêncio total e o computador assobiando. Aí ele perdeu a paciência, ficou nervoso. Não, tá muito ruim, esse computadorzinho tá muito ruim, tá na hora de eu trocar ele. Foi lá na loja, comprou outro gabinete. Resolveu. Mas se ele tivesse passado para mim, me chamado, eu teria resolvido com menos custo para ele. Porque era só trocar o cooler, né? Aí eu peguei essa placa dele, ele passou ela para mim, negociei com ele, ele me vendeu barato. Agora eu terminei aqui, não dá para vender, mas eu vou doar ela. Vou montar um PC, tá faltando só o gabinete. A fonte eu tenho. A fonte eu tenho, o teclado eu tenho e os mouse eu tenho. Aí eu vou montar e a pessoa vai dar para usar muito tempo, porque o problema era só isso. Ela não tem mais nada, nenhum defeito. Defeito dela é que tá tudo funcionando. Nada, então isso não é defeito. Tá tudo funcionando. Não tem... e tem umas oxidações aqui. Antes de eu montar, quando eu conseguir o gabinete, depois que passar essa época desse problema da China aí, por exemplo, aí eu vou desoxidar aqui, limpar, né? Aqui também tá um pouquinho sujo. Tem um sujo aqui, sujo de poeira mesmo, de uso. Aqui também tá um problema. Mas fora isso, acho que vai dar pra colocar ela bonitinha. Ela ficando bonitinha, ela vai rodar tranquilo. Internet, YouTube, né? Alguns trabalhos de digitação. Mesmo o WhatsApp, agora dá para colocar o WhatsApp também no computador. Fica show de bola. É isso. Eu vou encerrar aqui, que eu tenho que ligar a chave ali para me ligar, fazer ela funcionar. Aí daqui a pouquinho eu volto para mostrar ela funcionando para vocês. Inclusive as características dela. Ela é uma 775, placa antiga, mas ainda está de bom uso. Tem um processador dual core,
Intel Dual Core, 65, 62 nanômetros. Quer dizer, gasta um pouco de energia, mas também não é desesperador, não. Então, é isso. Então agora eu vou ligar, né, para vocês verem. Bateu, beleza. Agora, está bom, tá indo rápido. Bem rápido mesmo. Essa luz aqui é o reflexo da janela, que não tem jeito, né? Tirar. Tá iniciando ainda. Não contei não, mas vai dar o quê? Vai dar uns 20 segundos. Eu calculo uns 20 segundos. 20 segundos para iniciar. Olha lá. Já apareceu o ponteiro, né? Opa! É isso mesmo. Windows 7. Zip! Bem-vindo. Bem-vindo você também. Assim que ele estabilizar aqui, vou abrir a configuração aqui para mostrar aqui. Ok. Piriforme. Virar a tela para cá um pouquinho, porque... agora melhorou bastante. Tirou aquele reflexo cômodo. Gostei, melhorou. Ó, Windows 7 Premium, né? 32 bits. Melhor, porque coisa antiga. Core 2 Duo, Intel. 4700, 2.60 GHz. Honor 65 nanômetros. Quer dizer, vai gastar um pouquinho mais de energia, mas tolerável. 2 GB de DDR2. Placa-mãe Fox com 45 GM, socket 775. Está com 40 graus. Placa gráfica. O HD está com HD de 40 GB. Depois, a hora que eu passar por um HD maior, por um HD só para teste mesmo. Beleza. Fiquei feliz. Ela está bonitinha, agora é só montar o gabinete. É isso aí, pessoal. É uma coisa simples, mas eu queria mostrar para vocês a gambiarra que eu fiz aqui, ó. Coloquei um cooler de esfera, né? Que eu tinha aqui. Dentro de um outro cooler redondo. 2 pedacinhos de arame, aliás, um pedacinho de arame, 2 buraquinhos com ferro de solda, virei o arame, está funcionando beleza, melhor que o de fábrica. Não vou vender, então, se fosse para vender eu tinha que fazer uma coisa mais caprichada, né? Mas eu tenho certeza que dessa forma ele vai funcionar muito mais do que de outra forma, porque esse cooler é de esfera. Ele é de esfera e ele é mais tranquilo, menos barulhento. É isso aí, fique com Deus.